O tema de hoje é o avivamento nos leva a pregar o Evangelho. A missão de Jesus na Terra encerrou uns 40 dias depois da sua ressurreição, de acordo com Atos capítulo 1, versículo 3. Seu trabalho com os apóstolos havia iniciado mais de 3 anos antes disso, mas o trabalho deles estava apenas começando. Jesus lhe deu uma missão que faria valer para o mundo e a vida e a morte do Messias. Ele deu aos apóstolos a responsabilidade de levar a palavra do Evangelho ao mundo. A incumbência que Jesus deixou aos apóstolos está registrada em Mateus capítulo 28, versículos 18 a 20. Esse texto da Bíblia Sagrada eleva um título que muitos crentes desconhecem, mas seria bom que todos nós tivéssemos conceito, conhecêssemos esse título que vamos dizer após a leitura do texto mencionado por nós, Mateus, capítulo 28, versículo 18 a 20. Está escrito assim. Vamos começar no 16 para tornar um pouco mais claro. E os 11 discípulos partiram para Galiléia, para o monte que Jesus lhes tinha designado. E quando o viram, o adoraram, mas alguns duvidaram. E chegando-se Jesus, falou-lhes, dizendo, é-me dado todo o poder no céu e na terra. Portanto, ide, ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. E eis que eu estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Amém. Então aqui está o que nós chamamos a grande comissão dada pelo Senhor Jesus Cristo antes da sua retirada do mundo e ficou para que nós, seus seguidores em todos os tempos, pudéssemos ter essa cautela, essa incumbência de passar o Evangelho para outras pessoas. Estamos fazendo também pela rádio, como também podemos fazê-lo pessoalmente. E outro texto que Jesus falou a respeito está no outro Evangelho de Marcos, logo em seguida, capítulo 16 do Evangelho de Marcos, versículo 15 a 18. E disse-lhes, ide por todo o mundo e pregai o Evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. E estes sinais seguirão aos que crerem. Em meu nome expulsarão os demônios, falarão novas línguas, pegarão nas serpentes, se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum, porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Ora, o Senhor, depois de lhes ter falado, foi recebido no céu, assentou-se à direita de Deus, e eles, tendo partido, pregaram por todas as partes, cooperando com eles o Senhor e confirmando a palavra com os sinais que se seguiram. Amém. Então, Mateus e Marcos relatam conversas entre Jesus e os apóstolos neste mesmo período, oferecendo mais pormenores sobre a tarefa que Jesus deu aos seus servos. Conforme o relato de Marcos, Jesus lhes disse, como acabei de ler, ide por todo mundo, pregai o Evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. E Mateus deixou este relato das instruções de Jesus. Jesus, aproximando-o, falou-lhes dizendo, toda autoridade me foi dada no céu e na terra, e de portanto fazei discípulos de todas as nações,
batizando-os em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. E agora nós temos as preparações para o Evangelho que anda, para o trabalho que lemos em Atos, capítulo 1, versículo 4 a 9. Vamos ver o que diz o texto bíblico. Atos, capítulo 1, versículo 4 a 9. Diz assim: e estando com eles, determinou-lhes que não se ausentassem de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, que disse ele: de mim ouvistes, porque na verdade João batizou com água, mas vós sereis batizados com o Espírito Santo, não muito depois destes dias. E aqueles que se haviam reunido perguntaram-lhe, dizendo: Senhor, restaurarás tu neste tempo o reino a Israel? E disse-lhes: não vos pertence saber os tempos, as estações que o Pai estabeleceu pelo seu próprio poder, mas recebereis a virtude do Espírito Santo, que há de vir sobre vós, ser-me-eis testemunhas, tanto em Jerusalém como em toda a Judéia, Samaria, até os confins da terra. Aí está o encargo que Jesus deu aos apóstolos para continuarem a sua obra. Temos lido, então, Atos, capítulo 1, versículos 4 a 9. Eles foram fiéis nesta missão. A sequência falada por Jesus em Atos 1, 8, Jerusalém, Judeia, Samaria, confins da terra, serve para esboçar o trabalho dos seus discípulos durante as décadas seguintes. Eles começaram a pregar em Jerusalém, a Judeia, Atos 2 e 7, levaram a palavra a Samaria, Atos capítulo 8, depois aos confins da terra, quando lemos então a atividade do apóstolo Paulo no campo da evangelização. Quem lê o livro de Atos dos Apóstolos, a partir do capítulo 9 até o capítulo 28, pode notar que Paulo andou pelo mundo inteiro da época, até o ponto que os próprios que estavam ouvindo Paulo e que eram contrários à mensagem que ele pregava, esses disseram assim, num tipo de desabafo: estes homens que puseram o mundo de pernas para o ar chegaram até a nossa cidade. Quer dizer, tinham o conhecimento da mensagem que estava sendo levada pelo apóstolo Paulo e outros companheiros de viagem, percorrendo toda aquela região, levando o evangelho a todas as pessoas. Alguns criam, outros recusavam, mas como diz o texto bíblico, quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. Então Paulo afirmou, em 30 anos depois da morte de Jesus, que o evangelho tinha sido pregado a toda criatura debaixo do céu. É uma expressão que encontramos em Colossenses capítulo 1 e versículo 23, onde lemos assim a palavra: e se na verdade permanecerem fundados e firmes na fé, não vos movendo da esperança do evangelho que tendes ouvido, que foi pregado a toda a criatura que está debaixo do céu. Paulo foi feito ministro desse trabalho. É uma atividade que dava margem àquela ordem de Jesus: ide por todo o mundo. É claro que o mundo naquela época tinha menos habitantes do que hoje. Mas mesmo assim, este comentário é impressionante. Sem veículos motorizados, sem rádio, sem telefone, sem televisão, sem internet, eles levaram a mensagem da cruz
ao mundo inteiro em sua geração. Se os cristãos da nossa geração não conseguirem a mesma coisa, é porque falta algo que os cristãos primitivos, obviamente, possuíam: a dedicação e determinação de honrar o Rei Jesus Cristo. E desafios práticos neste dever, quando olhamos para a seriedade do trabalho e a dedicação dos trabalhadores na igreja primitiva, percebemos a importância de nos entregarmos ao serviço de Deus hoje em dia. Mas o cristianismo, entre aspas, praticado por muitos hoje, é uma religião branda e culta demais para provocar uma revolução parecida com o impacto do Evangelho no primeiro século. Sem dúvida, muitos fatores têm contribuído a esta tendência de diluir a fé e tornar inofensiva a mensagem que transformou o mundo no século XX atrás, como lemos em Atos 17, 6. Nunca vamos identificar todos os fatores, muito menos convencer todos da importância de mudar radicalmente a direção das suas vidas, mas podemos usar a base das orientações que Jesus deu aos apóstolos para ver alguns dos perigos que enfrentamos atualmente. Considere estes três. Primeiro, o perigo da negligência e da preguiça. Um dos maiores problemas entre muitos que se consideram seguidores de Cristo não é uma decisão deliberada de abandonar o Senhor, e sim uma atitude de negligência. É muito fácil se envolver com coisas desta vida, coisas que não são necessariamente erradas por si, até o ponto de negligenciar as coisas que realmente têm importância. Jesus avisou sobre o perigo dos cuidados do mundo e a fascinação das riquezas sufocarem a palavra. Mateus capítulo 13, versículo 22. E eu pergunto, será que nós andamos ocupados demais para servir ao Senhor? A resposta é sua, meu prezado irmão ouvinte. Número 2, a falta de distinção entre o certo e o errado. A sociedade moderna se tornou educada demais para abraçar conceitos de certo e errado, verdadeiro e falso, os valores absolutos da moralidade e ética. Enfrentamos uma pressão constante para sermos politicamente corretos e tolerantes de todo tipo de aberração. No contexto religioso, muitos demonstram um espírito ecumênico que nega a necessidade de ensinar e desafiar as pessoas a tomarem decisões difíceis e de fazer mudanças radicais. E o desafio atual? Os apóstolos foram fiéis em cumprir a missão que Jesus lhe deu. E hoje? Hoje temos o privilégio de divulgar a mesma mensagem. Vamos ser fiéis e dedicados neste trabalho. E essa colocação é feita para todos que estão nos ouvindo.